Olá, você que é seguidor há 5 anos compartilhando a verdade. O governo do estado do Amazonas e a Defensoria Pública vão firmar um convênio. Esse convênio vai dar uma espécie de cautela aos policiais, não só civis, como militares, também bombeiros e até gente que trabalha na SEAP, que é a secretaria responsável pela administração penitenciária. Nós vamos saber do Rafael Barbosa, que é o defensor público-geral do estado, como vai funcionar isso. Defensor, então, na prática, de que forma funciona esse convênio? Bem, o profissional da segurança pública, ele diariamente é chamado a se envolver em situações de risco. E aí ele tem que se proteger, ele tem que proteger o cidadão, e ele pode entrar em confronto com algum meliante, algum criminoso. E acontece que depois que ele termina a ação e ele vai responder perante as autoridades, inclusive a corregedoria interna deles, eles na maioria das vezes não têm condições de pagar por um advogado. E aí, como esse policial tem que fazer essa defesa por conta própria, ele acaba se envolvendo em dívidas financeiras, acaba tendo problemas psicológicos, porque ele vai ter que fazer tirar de um lugar para poder colocar em outro, e a defesa ela sempre é muito custosa. E a Defensoria, como um órgão do Estado, que recebe do Estado um orçamento para fazer a defesa do cidadão, também considera o policial um cidadão, e um cidadão muito importante para que a segurança dos demais seja respeitada e seja obtida. Então a Defensoria, mediante uma parceria com o Estado, vai proporcionar uma estrutura que dê a esse policial a segurança de que, se em alguma ocasião ele tiver que fazer uma ação mais contundente, ele terá um defensor para defendê-lo. Então não é que a Defensoria vai deixar de defender também o acusado, aquele que comete crime. É porque a nossa Defensoria, ela defende pessoas. Então ela vai ter um defensor que vai defender o acusado, e outro defensor, que é o que vai coordenar o convênio, vai fazer a defesa do policial, do profissional da segurança pública. Professor, esse serviço aí é pioneiro, está sendo pioneiro aqui do Amazonas e também no Brasil. Por que só agora? Esse serviço, ele é pioneiro no Amazonas. Esse serviço, ele vai levar essa parceria para fora do Amazonas. Eu recebi de ontem para hoje, depois que eu coloquei o convite no grupo de defensores gerais que nós temos, mais de 6 estados querendo conhecer o termo, querendo tomar conhecimento do qual é o conteúdo para poder replicar nos respectivos estados. Isso porque em alguns estados por meio de um deputado, por meio do próprio governador, já chegou projetos de lei criando essa estrutura dentro dos estados, com a Defensoria fazendo a defesa, inclusive no âmbito nacional. Questionamento. As polícias, tanto civil quanto militar, elas já têm as suas associações. A Polícia Civil, por exemplo, Simpol, né, que geralmente fazem essa defesa. Por que ainda mais essa agora? Pois é, a defesa da associação, ela é paga. Ela é descontada num valor, então ela é paga. Ninguém está dizendo que a Defensoria vai atuar em todos os casos e contra a vontade do policial. Se o policial quiser continuar com a sua defesa com a associação, que é particular, ele tem o direito. A questão é que a Defensoria vai disponibilizar o serviço para aquela pessoa que tem o direito, que é um direito assegurado para todos os amazonenses, de ter assistência jurídica gratuita quando demonstrar necessidade. E a Defensoria não vai suplantar a OAB, vai fazer a justiça. É habilidade. Começa a vigorar esse serviço aí, então? A ideia é que a gente comece, depois da assinatura do termo, já que irão trabalhar nesse convênio já estão designados. Então, é uma questão de articular esses detalhes. Provavelmente, acho que nesse mês nós já começamos. E a pergunta que foi feita de por que que a Defensoria demorou tanto para fazer esse tipo de parceria? A Defensoria, ela não existia praticamente nos últimos, 6 anos. Nós tínhamos 40 defensores para fazer a defesa. Hoje nós temos 110. Então, conforme nós vamos crescendo, nós vamos abraçando determinadas atuações que era a nossa obrigação, mas que nós não tínhamos condições de atuar. O policial vai ter privilégio, vai
lei em relação ao cidadão comum? É importante dizer isso. Os defensores que serão destacados para atuar nessa frente, que é uma frente parceria, então tem profissional da SSP, tem profissional da Defensoria junto, ele não vai sair da atividade fim. Então continua o mesmo atendimento, o cidadão no Amazonas agora não precisa pegar mais fila. Por exemplo, na área criminal, todo mundo que chega na Defensoria, que fica ali em frente ao Blue Tree, é atendido. E nas outras áreas, o agendamento eletrônico, ele acabou com as filas de madrugada, com as senhas. Então a Defensoria hoje ela fica muito tranquila para dizer o seguinte: se nós não atendemos todo mundo, nós estamos perto de chegar nesse patamar. Obrigado. A qualquer momento a gente vai voltar com outras informações aqui no Atual. 5 anos compartilhando a verdade.